Fala, youtubers do Enem, tudo bem? Bem-vindos ao canal Uma Ligia do Enem. Vamos resolver as questões de biologia, de ciências da natureza do Enem de 2010. Vamos lá. A partir da. É, tô falando sobre cara essa questão. Vamos lá, então. A partir da leitura do texto que discutem as causas do aparecimento de cáries e da sua relação com as informações do dicionário, conclui-se que a cárie dental resulta principalmente de. A cárie dental resulta da atividade e resulta da atividade de bactérias que degradam os açúcares e os transformam em ácidos que corroem a porção mineral lisada dos dentes, o flúor, juntamente com o cálcio e o açúcar chamado xilitol, agem inibindo esse processo. Quando não se escova os dentes corretamente e neles acumulam-se restos de alimentos, as bactérias que vivem na boca aderem os dentes, formando a placa bacteriana ou biofilme. O biofilme. Na placa, elas transformam o açúcar dos restos de alimentos em ácidos, que corroem o esmalte do dente, formando uma cavidade que é a cárie. Vale lembrar que a placa bacteriana se forma mesmo na ausência de ingestão de carboidratos fermentáveis, pois as bactérias possuem polissacarídeos intracelulares de reserva. Aí tá a fonte. Depois, carinho. Destruição de um osso por corrosão progressiva. Cárie dentária, efeito da destruição da estrutura dentária por bactérias. Aí tá a fonte. A partir da leitura do texto que discutem as causas do aparecimento de cáries e da sua relação com as informações do dicionário, conclui-se que a cárie dental resulta principalmente de A. A falta de flúor e de cálcio na alimentação diária da população? Não, o texto não está falando a falta, né, do flúor necessariamente, se a gente for discutir, mas vamos ver as outras, vamos ver qual que combina. B. Consumo exagerado do xilitol, um açúcar na dieta alimentar diária do indivíduo? É, né? Aqui tá dizendo que é um açúcar, né? Mas não necessariamente, né? O flúor, no texto, o flúor, juntamente com o cálcio e o açúcar de xilitol, inibem esse processo. Então, não, tá falando que inibem. Ele pode ser o açúcar, mas tá falando que inibem, ó. Cara, tentar de bactérias degradam o açúcar e se transforma em ácido que corrói a porção mineral do dente. É, então não é. Tá falando que inibem, né? C. Redução da proliferação bacteriana quando a saliva é desacelerada pela má alimentação? Não, necessariamente não é essa. D. Uso exagerado do flúor, um agente que em alta quantidade torna tóxico a formação dos dentes. Não tô falando que ele torna tóxico, né? No texto, não. É. Consumo excessivo de açúcares na alimentação e má higiene bucal que contribui para a proliferação de bactérias. Sim, tirou do texto e colocou. Copiou e colocou. Por isso que é a letra E, gente. Então, vamos para a próxima questão. Então. Falou.